Olá, meu nome é Giovanni Rangel Malerba Alfonso. Curso o segundo ETIM em Meio Ambiente, no período diurno, e o primeiro módulo em Agroindústria, no período noturno, aqui na ETEC Padre José Nunes Dias, de Monte Aprazível. Neste vídeo, irei falar rapidamente do famoso Império Inca. Os Incas eram um clã pertencente à tribo dos Quichuas, que dominava a região do Cusco. Cusco, que viria a se tornar capital do poderoso Império em formação. O termo Inca, utilizado para nomear este império, na realidade, era usado para se referir ao imperador e à nobreza do império. O Império Inca já ocupou a área de países como Chile, Equador, Peru, entre outros vários territórios, ou seja, foi um império imenso, não foi um império pequeno. Utilizando seu exército, que era treinado militarmente para fazer as conquistas, mas também para conquistar através de negociações, os Incas transformaram vários povos indígenas em seus vassalos, erguendo um grande império, também utilizando de estradas, que conectavam o norte ao sul, o sul ao norte, assim mantendo a atuação do exército em todo o território dominado. Curiosamente, essa técnica de estradas também foi utilizada pelo poderoso Império Romano, lá na Europa, assim nos mostrando que os Incas não eram tão inferiores intelectualmente como os europeus futuramente pregaram. O imperador, o Inca, era tido como filho do Deus Sol, portanto, ele era um deus na terra, detentor da autoridade sobre o exército, sobre os bens, sobre o império em geral. O Inca se casava com a sua própria irmã, que era tida como a reencarnação da deusa Mamaquila, uma das principais divindades femininas dos Incas. A nobreza era constituída pelos familiares do Inca, por governadores e as pessoas que ocupavam os mais altos postos sociais, como os sacerdotes, por exemplo. E a base da hierarquia Inca era os agricultores. Os Incas eram um povo politeísta, ou seja, eles cultuavam vários deuses, dentre eles o deus Sol, a Lua, entre vários outros elementos da natureza. A esses deuses, eles dedicavam vários sacrifícios, inclusive sacrifícios humanos. Entre os principais deuses está o deus Sol Inti, que era servo do deus criador Viracocha, o deus da organização, da criação. A principal divindade feminina, como eu já citei, era Mamaquila, a deusa da fertilidade, que acreditavam se encarnar na irmã do Inca, e da união da reencarnação da Mamaquila com o Inca, o filho do Deus Sol, nascia o próximo Inca, o próximo imperador, que governaria uma população aproximada de 8 a 12 milhões de pessoas, espalhadas por 200 diferentes povos, nos 2 milhões de quilômetros quadrados de império, cuja capital era Cusco. No final do século XV, utilizando de revoltas internas que enfraqueceram o império, os espanhóis se uniram aos rebeldes e derrubaram o império, fazendo o Inca e seu povo se refugiar nas montanhas, onde resistiram até 1571, quando foi morto o último líder, Túpac Amaru. Seu neto, Túpac Amaru II, até tentou uma revolta, mas ele foi morto também. Assim se termina a queda do Império Inca e se aumenta a quantidade de prata e ouro nos cofres da Espanha. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Até a próxima. Tchau. We'll be right back.